meus queridos irmãos preciosos em Cristo Jesus. Uma boa tarde para vocês, sejam todos muito bem-vindos. Você é muito mais que especial para nós. Nós temos nessa tarde uma palavra muito preciosa para o seu coração, uma palavra para tocar sobre a sua vida, transformá-la. E em nome do Senhor Jesus, nós queremos que você venha usufruir de todas as promessas de Deus para a sua vida, para o seu ministério e para o seu propósito. Eu já quero com muito carinho convidar você a se autoconvencer de algo que é muito necessário para a nossa vida. O medo não faz parte de você. E nessa tarde nós precisamos aprender a vencer o medo. Nessa tarde nós precisamos aprender a entendermos que o verdadeiro amor lança fora o medo. E é com muito carinho que eu quero convidar você a de hoje em diante viver um novo tempo na sua vida, sem dor, sem sofrimento e sem medo. Amém? Sejam todos muito bem-vindos, você que está chegando, você que está chegando agora. Nós somos gratos a Deus pela sua vida, nós somos gratos a Deus pelo seu propósito, pelo seu ministério. Então, seja bem-vindo, fique conosco e vamos aprender com muito carinho em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Amém? Vamos orar, vamos orar, vamos agradecer o nome do Senhor Jesus e que essa tarde seja conduzida pelo Espírito Santo. O maior desejo do nosso coração é que todas as vezes que nós nos reunirmos, Ele venha direcionar as nossas reuniões, Ele venha direcionar nossas vidas, Ele venha nos direcionar para que, aleluia, para que nós possamos viver coisas grandes e poderosas na terra. Literalmente, nós precisamos carregar em nós algo incrível, incrível da parte de Deus e o cuidado dele é imensurável. Amém? Quero te convidar a fechar os seus olhos aonde você está, independentemente de onde você estiver. Feche seus olhos e vem comigo orar e agradecer. Eu quero que você faça um momento de agradecimento a Jesus pelo amor, pela misericórdia e por tudo que ele tem feito por nós. Querido Pai, nós somos gratos a Ti pelo Teu amor, pelo Teu carinho, aleluia, pelo Teu cuidado, porque o Senhor é tão bom e a Tua misericórdia dura para todo sempre. A Tua misericórdia dura para todo sempre. Hoje nós queremos vencer o medo, nós queremos entender que aquele que nos chamou, aquele que de verdade nos tirou das trevas, é o verdadeiro amor e nele não existe medo, nele não existe covardia, nele não existe nada que me faça viver longe de um amor verdadeiro. Por isso eu te peço com muito carinho, limpa a nossa mente, o nosso coração, querido e amigo Espírito Santo. Eu te peço que todas as pessoas nessa tarde sejam tocadas, transformadas e tenham uma vida restaurada de hoje em diante, em nome de Jesus. Obrigado. Não me deixe te atrapalhar, com muito carinho eu te peço. Faz a tua vontade e nos conduz a chegarmos diante do Pai. E ouvir a sua voz, olhar nos seus olhos e sermos tocados por Jesus. Amém, Jesus. Obrigado. Aleluia, coisa boa. Vamos lá, povo lindo. É muito bom. Depender dele é muito bom. Ele é tudo que eu tenho. Ele é tudo que você tem. Ele é tudo que você tem. Ele é tudo que você tem. Obrigado, Jesus, pelo teu amor. Muito obrigado. Vamos lá, povo lindo. Nós queremos, antes de mais nada, ser grato a Deus por todas as pessoas que estiveram conosco em Sarandi, no Paraná. Foi algo incrível da parte de Deus. Nós soltamos um vídeo pequeno de um milagre incrível e daqui a pouco tem muito mais vídeos de milagres que Deus fez naquele lugar. A pessoa do Espírito Santo foi tão real ali, meu Deus do céu. E eu sou grato a Ele por tudo. Eu sou grato a Ele pela oportunidade, eu sou grato a Ele pelo amor dEle, eu sou grato a Ele por tudo. E eu quero agradecer você que se deslocou da sua cidade para estar junto conosco nesses dias tão preciosos. Amém? Vamos lá. Como se vence o medo? O medo é algo necessário que nós venhamos vencer diariamente. Mas quando existe um medo dentro de nós, significa que o amor ainda não está na plenitude de quem Ele é. Nós ainda tratamos o amor como um sentimento. A primeira chave eu já quero liberar para você nessa tarde, em nome do Senhor Jesus. Quando existe o medo prevalecendo em mim, é porque o amor ainda é um sentimento. Aleluia! Escreva lá nos comentários em nome de Jesus. Essa é a primeira chave de hoje.
Se o medo ainda tem domínio sobre mim, é porque o amor ainda. Se o medo. Escreva lá. Se o medo ainda tem domínio sobre mim, é porque o amor ainda é um sentimento para mim. Amém? Então nós precisamos literalmente entender isso. Se o medo tem poder contra a sua vida, é porque você ainda trata o amor como sentimento. E quando eu passo a entender que o amor não é um sentimento, ele é uma pessoa, o medo precisa ir embora, porque o verdadeiro amor lança fora o medo. O verdadeiro amor lança fora aquilo que está me prendendo a não conseguir andar, a não conseguir viver, a não conseguir tomar posse daquilo que pertence a mim. E nós precisamos de verdade guardar dentro dos nossos corações algo que vem de Deus com muita força. O medo vai te impedir de crescer em Deus, de andar com Deus, de viver as promessas de Deus. O medo vai te impedir de usufruir de tudo aquilo que Ele conquistou para você. Já a ausência do medo te faz ser uma pessoa destemida, faz você ser uma pessoa que vive, luta pelos seus objetivos e alcança, porque você sabe que basta tomar posse daquilo que é seu. Basta que você tome posse do que é seu. Literalmente, basta que você compreenda que Deus deu a você. E o medo, ele vai sempre lutar contra o verdadeiro amor, porque ele quer nos manter dentro de uma prisão espiritual, aonde nós não venhamos conseguir tocar, ter acesso, viver, restaurar aquilo que por algum momento se perdeu. Então, enquanto o medo tem poder sobre a minha vida, é porque eu ainda trato o amor como um sentimento. Essa é a primeira chave. Deixe de tratar o amor como um sentimento e passe-o a tratar como uma pessoa, porque a Bíblia diz que Deus é amor. Então o amor não é um sentimento, o amor é uma pessoa que chega diante de você, se senta, te abraça e diz assim: filho, filha, vem comigo viver tudo aquilo que é necessário para uma nova vida. Filho, filha, vem ser tocado por mim. Aleluia! O Espírito Santo quer mudar as nossas vidas, o Espírito Santo quer mudar a nossa história, o Espírito Santo quer nos abraçar com um abraço de amor tão especial. O Espírito Santo, hoje aconteceu isso com você, eu sei, ele está me falando. E hoje aconteceu isso com você, quando ele foi lá e você sentiu algo sobre o seu corpo e você não sabia o que que era, aquela sensação diferente, parece que alguma coisa estava diferente. Isso ele estava chamando e convidando você: filho, vem, vem ficar comigo essa manhã, vem ficar comigo essa manhã, vem ficar comigo nesse momento. Ele estava convidando você, ele estava chamando a sua atenção para ficar com ele. O Espírito Santo, ele é especialista nisso. O Espírito Santo, ele é especialista em nos chamar e nos convidar para podermos viver algo com ele diferente. E eu quero convidar você, não esquece de abraçá-lo todas as vezes que você se sente convidado por ele a viver algo novo. Porque sabe o que acontece? Quando eu lanço meu coração a viver algo diante de Deus, literalmente a minha vida passa a ser levada a um nível diferente, a um nível onde eu reconheço e entendo: Ele está cuidando de mim, Ele está cuidando do meu corpo, Ele está cuidando da minha vida, Ele está cuidando da minha família. Espírito Santo, eu te dou louvor. E nós precisamos aprender a vencer o medo. Nós precisamos aprender a vencer. Porque quando você vence o medo, literalmente você tem acesso a algo que vai mudar a sua vida, o amor. E o amor não é um sentimento, ele é uma pessoa. O amor não é um sentimento, ele é uma pessoa. Aleluia. Espírito Santo. Salmos, capítulo de número 46. Pegue sua Bíblia com muito carinho. Salmos, capítulo de Salmos de número 46. Salmos de número 46, verso 1 em diante. Salmo números 46, verso 1 em diante, está escrito assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transforme e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem, espumejem e na sua fúria os montes
se estremeçam a um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus ajudará desde antemão. Ainda que tudo aconteça o contrário daquilo que você está com os seus olhos vendo, não tenha medo. Vença o medo. Por quê? Porque Deus está com você. Deus está guardando você. Deus está guardando a sua vida. Deus está guardando a sua história. Deus está guardando quem você é. Mas para isso, o medo precisa perder o poder que ele tem sobre nós. Salmos número 27, do versículo 1 do verso 1 em diante. Salmo número 27 diz assim: O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? Você consegue entender isso daqui? O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opositores e inimigos, eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração e se estourará contra a minha guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei: que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. O medo não pode ter poder contra você. O medo não pode ter o poder contra a sua vida. Você é maior do que o medo. Você é maior do que o temor. Você é maior do que o pavor que vem tentando te paralisar. Aleluia! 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 Todas as vezes que você olha e o medo começa a te envolver em N situações, ele começa a envolver você, trazendo até você o medo de não ter o que comer, de não ter como pagar conta, de não ter como poder pagar aluguel, de não ter, ele começa a gerar dentro de você muitas dúvidas, que você começa a tentar tomar decisões por conta própria, por causa do medo, por causa da ação do medo. O medo busca de todas as formas te paralisar. Ele vai dizer para você não pode viver, você não pode fazer, você não vai entender. Ele começa a fazer de todas as maneiras algo para tentar te paralisar. O medo, ele é especialista em tentar destruir você, gerando dor e sofrimento, gerando sobre você angústia, gerando sobre você dúvida. Quantas pessoas hoje não sabem o que desejam da vida porque o medo lançou sobre elas uma dúvida eterna? Elas acreditam, vai dar certo. O medo vem e diz assim: você não vai conseguir, você não é ninguém, você não pode, você não vai conseguir sair daqui. O medo vai tentar de todas as formas paralisar a sua vida, mas Deus está dizendo para você nessa tarde, o Espírito Santo está dizendo para você nessa tarde: filha, descansa no teu Criador, filho, descansa no teu Criador, porque Ele te ama e tem cuidado de você. Ah, se não fosse Ele! Ah, se não fosse ele! Ah, se não fosse papai cuidando de você, o que seria de mim e de você? Aleluia! Você consegue entender? Aleluia! O que seria de mim e de você se não fosse ele cuidando de mim e de você? O Espírito Santo, ele deseja te abraçar para curar tuas feridas. Ele quer curar suas dores, os seus sofrimentos. Ele quer curar tudo aquilo que está paralisando você. O medo, a ansiedade, a depressão, a síndrome do pânico. Literalmente, ele quer abraçar você e arrancar isso daí. E nós queremos orar por isso hoje. Hoje você vai vencer o medo, você vai de verdade descobrir quem você é, você de verdade vai descobrir o potencial que está sobre você, você vai descobrir quem Deus é, e no momento da sua angústia, da dor, do sofrimento, você vai olhar e vai dizer assim: eu elevo os meus olhos para o monte de onde virá o meu socorro. O meu socorro vem do Senhor que criou os céus e a terra. O medo precisa ir embora.
O medo precisa deixar de ter poder sobre a sua vida. O medo precisa deixar de ter autoridade sobre a sua vida. Eu sei que isso aconteceu há muito tempo. Ai, Jesus, ai, Jesus, ai, Jesus. Eu sei que isso aconteceu há muito tempo atrás. Eu sei. O Senhor me mostra você chorando. O Senhor me mostra você criança sendo maltratada e maltratado. E daí em diante o medo se apossou da sua vida. Que até hoje você tem até medo do seu próprio relacionamento. Verdade ou mentira? Verdade ou mentira? Espírito Santo, Ele está aqui. Ele está aqui. Ele está aqui. Ele está aqui. O medo faz com que você diga não para as vontades de Deus, diga não para o seu esposo, diga não para a sua esposa, diga não para os seus filhos, com medo de se machucar. O medo faz com que você viva uma vida de privações financeiras. Quem é pai e mãe aqui que ouve e vê o seu filho pedir algo e você diz não, senão não teremos o que comer? Isso é medo. É uma ação de um principado maldito chamado medo que está tentando parar você, para que você não venha lançar sobre o seu filho o poder de usufruir daquilo que de verdade Deus deu a você. Eu sei que de repente nesse momento você abre a sua geladeira e você diz: Deus, eu estou que nem aquela mulher que encontrou Eliseu, aquela viúva. Eu não tenho nada lá dentro. Mas eu quero lançar uma palavra sobre você nessa tarde, em nome do Senhor Jesus. O que você não tem hoje, amanhã será abundância para a sua vida. Porque o Deus de milagre, Ele cuida de você. Ele trará para a sua. Eita, Jesus! Ele trará para a sua casa, para a sua geladeira, para a sua residência, provisão. Aquilo que há falta hoje virá com abundância. Quem toma posse em nome de Jesus. E eu quero declarar como profeta e filho de Deus hoje. Essa conta que você está com um desespero grande porque você precisa pagar ela, não se preocupe. Hoje Deus provê para sua vida o que você precisa para pagar. Em nome de Jesus, amanhã ela estará paga. Tome posse e aceite. Ele canta Rebacerca da Arábia. Mateus 6, 33. Quando a Bíblia diz, presta atenção nisso daqui, gente. Presta atenção nisso daqui. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Nós precisamos entender literalmente. Nós precisamos entender literalmente. Quando a Bíblia diz, o segredo, a palavra de Deus está me mostrando que segredo muito, muito incrível em Mateus 6, 33. Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. Se você está buscando tudo menos o reino dos céus, é por isso que as coisas estão cada vez mais longe de você. Tome posse da promessa de Deus para sua vida e receba. Tome posse, essa conta será paga, sim. Eu sei que hoje pela manhã você ficou muito desesperada e desesperada, porque você fica pensando como eu vou pagar essa dívida. Deus vai prover para que você acredite e creia que Ele te ama e que Ele é provedor da sua casa, da sua vida, da sua família. Ele quer prover tudo que há necessidade em você. Literalmente, literalmente, literalmente. Espírito Santo, eu te dou louvor. Espírito Santo, eu te dou louvor. E quando o nosso coração se comporta sendo dominado pelo medo, nós não conseguimos ter ousadia para vencer justamente o medo, porque ele nos paralisa, ele bloqueia você de que você não consiga viver, de que você não consiga experimentar, de que você não consiga abraçar. Você entende? Você entende? Quando você literalmente está sendo envolvido, eu quero ler algo para você. Isaías capítulo de número 35. Aleluia, Espírito Santo. Isaías capítulo de número 35, versículo de número 4. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Dizei aos desalentados de coração, sede fortes, não temais.
Eis o vosso Deus, a vingança vem, a retribuição de Deus, ele vem e vos salvará. Você consegue entender? Não tema, não deixe o medo te envolver, não deixe o medo paralisar sua vida. Você precisa reconhecer quem você é. A maior dificuldade das pessoas no dia de hoje é reconhecer quem elas são. Se você reconhece quem você é, pode o mundo inteiro vir contra você, mas você vai saber reconhecer. Eu sei quem cuida de mim, eu sei quem cuida da minha vida, eu sei quem cuida da minha família, eu sei quem cuida do meu ministério, eu sei quem tem cuidado de mim. E aí você começa a colocar em prática a ousadia de dizer: Deus, eu tomo posse do que pertence a mim. O diabo vem e diz assim: não, não adianta tomar posse, porque você não vai chegar a lugar algum. Você precisa colocar algo dentro do seu coração nessa tarde, em nome do Senhor Jesus. Você é maior do que pensa e você nasceu para literalmente dominar sobre a terra. Você nasceu para dominar. Deus te chamou para domínio. Deus te chamou para governança. Tome posse disso. Tome posse disso. Você sabe por que muitos casamentos se acabaram? Você sabe por que você tem chorado pela ausência de um esposo, de uma esposa na sua vida? Pela questão financeira. Porque não, vocês não acreditaram em Deus como deveriam confiar. E financeiramente vocês começaram a acreditar que não havia como ser sustentado por Deus. E vocês começaram a brigar, começaram a se desentender e se separaram, porque não conseguiram se manter firme no dia da angústia, no dia do sofrimento, no dia da tribulação. Felizes aqueles que conseguem se manter firme porque creem em Deus. Rabiané, vá, sai. Aconteça o que acontecer. Aconteça o que acontecer. Aconteça o que acontecer, eu vou me manter firme naquilo que Deus tem prometido para minha vida. Aconteça o que acontecer, eu irei me manter firme nas promessas de Deus. Espírito Santo, eu te dou louvor. Abacuque capítulo de número 3, versículo de número 17. Ainda Abacuque capítulo de número 3, versículo de número 17. Ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta e os campos não produzam mantimentos e nos currais não haja gado, todavia eu me alegro no Senhor e exulto no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha fortaleza e faz os meus pés como os da corça e me faz andar altaneiramente. Altaneiramente. Por que que você está tão machucado? Por que que você está tão machucado? Confia, acredita, se entregue a Ele. Só existe uma forma de você vencer o medo, é você entender quem Deus é. E quando você entende que Deus, Ele é o amor, você passa a confiar em Deus. Quando você olhar e dizer assim: não tem alimento para amanhã, não tem problema. Eu confio naquele que provê. Quando você olhar e parar para perguntar para si mesmo: o que que será amanhã de mim e da minha vida? Não tem problema. Aquele que tem cuidado de mim, amanhã fará tudo diferente. Alguém comentou: eu tenho aprendido a viver cada dia de uma vez. É verdade. Nós temos que viver cada dia como se fosse o último e o próximo como se fosse o primeiro de todos. Por que está angustiado? Por que está angustiada? Deus, mas o que vai ser? Eu não vou conseguir, né? Não vai dar certo, não. Confia no Deus da tua salvação. Confia naquele que tem guardado você, aquele que tem te levantado, aquele que tem pegado você pelas mãos e te levado a viver as promessas de um Deus de amor. Rebecanto rebene revarra cerca da Arábia. Ele é real. Espírito Santo, eu te amo. Eu sei que você está sentindo ele. Eu sei que você está sentindo ele. Eu sei que dentro de você existe algo queimando nessa tarde, em nome de Jesus. Eu sei. Eu sei. Espírito Santo, nós te amamos. Nós te amamos. Deus quer curar pessoas que foram abandonadas.
Você sabe por que hoje existe uma dor e uma angústia dentro de você? Porque abandonaram você. Não valorizaram a pessoa que você é. Não valorizaram a mulher que você estava se tornando. Não tiveram paciência para esperar. Não tiveram paciência para lançar diante de você a esperança de entender que Deus molda como um diamante. Deus molda e Deus vai preparando. Deus vai restaurando aquilo que ainda não está restaurado. Em nome de Jesus. E abandonaram você porque não tiveram paciência de esperar a sua transformação e o seu tempo. Deus está lançando uma palavra sobre você nessa tarde. Tome posse em nome do Senhor Jesus. Filha, filho, eu estou ouvindo a tua oração. Eu estou ouvindo a tua oração. Deixa o seu like, você que está assistindo, deixa o seu like. Vamos fazer pessoas terem acesso a esse material. Espírito Santo, ele está aqui. Ele está aqui, ele está aqui, ele está aqui, ele está aqui. Que venha, ele está aqui, ele está aqui. Ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco e nos currais não haja gado, todavia eu me alegro. Quem se alegra? Comente, eu me alegrarei no Senhor. Comente, eu me alegrarei no Senhor. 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 Aleluia. Todavia eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha fortaleza e faz os meus pés como os da corça e me faz andar alternadamente. Ele é quem direciona a minha vida. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, eu me alegrarei no Senhor, eu me alegrarei no Senhor. Não existe nada mais precioso do que você se alegrar nele, aleluia. E eu quero falar para três pessoas que estão ao vivo junto conosco. Você chorou, você sorriu, tanto, tanto insistiu, precisando da resposta. Até na noite passada você estava orando, precisando, buscando por uma resposta. E a resposta de Deus para você nessa tarde é: está muito próximo o momento de você viver as promessas de Deus. Seja forte, corajoso, não desista, não desanime. Seja forte, corajoso. Satanás está ao seu derredor, tentando lançar farpas, tentando lançar setas para paralisar a sua fé. Mas eu declaro nessa tarde, em nome do Senhor Jesus, em especial para três pessoas, se mantenha firme, seja forte, seja corajoso, porque Deus está assinando o papel de restauração e transformação para sua vida, em nome de Jesus. Rabacanto rebnevais, rebnevocanto de menele fandere adarabia, enemenevahada canto de amenorevahassai. Espírito Santo, eu te dou louvor. Espírito Santo, eu te dou louvor. Espírito, obrigado, Jesus. Vamos que vamos. Lembre-se sempre de uma coisa, você tem sentido dentro do seu coração um impulso. Eu estou falando agora com seis pessoas que estão ao vivo aqui conosco. Você tem sentido dentro do seu coração de abrir o seu próprio negócio, não tem? Sim ou não? O que que está faltando? Não diga que é dinheiro. Porque para quem vive diante de Deus em amor, o medo não tem mais poder de paralisar. Então agora você vai receber sobre a sua vida a palavra que Deus está lançando. Tome posse agora em nome do Senhor Jesus. Tome posse agora em nome do Senhor Jesus. Vá, abra. Seis pessoas precisavam dessa liberação profética hoje. Então receba sobre você. Vá, literalmente vá e abra.
Comece, exerça a autoridade que Deus deu e o governo que Deus deu sobre você, em nome de Jesus. Quem toma posse? Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Verdade ou mentira? Seis pessoas, Deus me mostrou seis pessoas que têm pensado em abrir o seu próprio negócio e ainda não tiveram ousadia e coragem por causa do medo. Espírito Santo, eu te dou louvor. Diga, eu tomo posse. Escreva, eu tomo posse. Eu tomo posse. Eu tomo posse. Rodrigo Silva, tá cansado? É a melhor coisa que você faz, é sair realmente e trabalhar para si, aprender a governar, aprender a viver algo que Deus prometeu para você. Eu tomo posse, vamos! Tome posse nessa tarde, em nome de Jesus. Aleluia! Oh! Meu irmão amado que eu amo, um beijo para ti, meu lindo do meu coração. Querido Inácio, querido Júnior, eu te amo. Aleluia! Você nasceu para governo. Você nasceu para governar. Você nasceu literalmente para viver uma vida onde você domina e não é dominado. Limpe a sua mente de ter que depender de pessoas. Ah, agora eu vou trabalhar para alguém. Não. Você precisa ser livre. Você precisa voar. Você precisa ter consciência que Deus chamou você para governar. Deus chamou você para viver. Deus chamou você para tomar posse. Deus chamou você para usufruir. Deus chamou você para viver algo novo nessa terra, em nome do Senhor Jesus. Deus chamou você para governo. Jesus, eu te dou louvor. Eu sinto Deus aqui. Eu te dou louvor. Enquanto você não conseguir vencer o medo, você sempre vai ter um passo para trás de todas as suas decisões. Você não vai conseguir andar, você não vai conseguir tomar posse, você não vai conseguir usufruir de tudo que Deus conquistou na cruz por você. Em nome do Senhor Jesus. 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 Aleluia! Ele está aqui. Ele está aqui, o Espírito Santo está aqui. Jesus, eu te dou louvor. Aleluia! Tome posse, tome posse, tome posse. Ai, Jesus. Se você descobrisse o potencial que você tem, se você descobrisse quem é você em Deus, você literalmente hoje tomaria uma decisão de viver tudo novo. Se você entendesse o potencial que você tem, uma das armas que o diabo mais utiliza é justamente gerar medo dentro das pessoas para que elas não andem, para que elas fiquem paradas, para que elas fiquem estagnadas, para que elas não consigam se desenvolver em Deus, para que elas não consigam levantar a cabeça e dizer assim: Deus, eis-me aqui, eu preciso governar porque o Senhor me criou para isso. Eu quero que você abra os seus ouvidos para ouvir isso agora. Enquanto você não governa, ímpios estão governando e utilizando você. Enquanto você não governa, ímpios estão fazendo isso. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Abra sua mente nessa tarde em nome do Senhor Jesus. Enquanto você não aprender a governar, ímpios vão governar sobre sua vida. Ímpios vão determinar o dia em que você passeia com a sua família, um dia em que você tira férias, um dia em que você pode fazer qualquer coisa, é eles que vão dominar. E eu preciso tomar posse do que Deus me prometeu. Porque daí em diante eu vou saber o valor. Ai, Jesus, ai, Jesus, ai, Jesus. Eu vou saber o valor de eu poder passar o dia com o meu filho, com a minha família, com a minha esposa, com o meu esposo. Você vai descobrir o valor disso.
Obrigado, Jesus. Vamos que vamos. Você sabe por que hoje você é atormentado por espírito de ansiedade? Porque quando criança você não tinha paz presente, mas você tinha comida. Os seus pais pensavam que era mais importante colocar comida na mesa do que ser presente com você, quando que na verdade daria para fazer as duas coisas, mas eles acreditaram que não. E você não teve seu pai ou a sua mãe presente, e isso gerou dentro de você uma lacuna que hoje Satanás tenta preencher com ansiedade. O espírito de ansiedade vem sobre você e tenta dizer assim: ó, você sempre vai viver sozinho, sozinha. Você tem um espírito de solidão que vai tentar paralisar você junto com o espírito de ansiedade. Mas eu declaro nessa tarde, em nome do Senhor Jesus: não, Satanás, o espírito de ansiedade, o espírito de medo, o espírito de solidão não vão acompanhar a sua vida em nome do Senhor Jesus. E eu quero que você comente agora, como um comentário profético de hoje em diante, não. Só comente: eu sou livre do espírito de ansiedade e solidão. Eu sou livre do espírito de ansiedade e solidão em nome de Jesus, o Filho de Deus. Eu sou livre do espírito de ansiedade e solidão em nome de Jesus. Você é livre, você precisa ser livre desse espírito que paralisa tantas vidas. Existe algo melhor do que você poder pegar o seu filho, a sua filha e passear, brincar, se jogar no chão e ficar com ele durante o momento que for necessário? Você poder fazer parte do dia a dia da sua esposa, você poder fazer parte do dia a dia da sua família. Já chega de ter que sair de casa às 6 da manhã, pegar duas, três conduções e voltar 9 da noite. Você vai passar 14 horas longe da sua família, do seu bem mais precioso. Do seu bem mais precioso. E eu quero que você seja livre, seja liberto do medo, para que você entenda quem você é em Deus, para que você entenda o potencial que você tem em Deus, para que você entenda quem de verdade você é e venha viver algo novo em nome do Senhor Jesus. Algo novo em nome de Jesus. Algo novo em nome de Jesus. Ah, Jesus, eu te amo. Quem ama Jesus? Quem ama Jesus? Eu te amo, Jesus. Ele é muito lindo. Ah, ele é muito lindo. Ele é muito lindo. Jesus é lindo demais. Jesus é lindo demais. Os olhos dele de fogo queimam. Os olhos dele queimam. Ah, Jesus, eu te amo. Eu sou assim. Eu sou desesperado por Jesus. O meu coração queima por ele dia e noite. E não existe para mim nada mais prazeroso do que falar dele. Ele é tudo que eu tenho. Ele é a razão pelo qual eu vivo e eu amo. Então falar dele mexe comigo, de verdade. Ah, Jesus. André, o segredo para desbloquear negócio é a oferta. Faça uma oferta em cima dos seus negócios que você vai ver as coisas mudarem. Às vezes o que está travando o mundo espiritual sobre os nossos negócios é justamente a falta de oferta. Entende? Levante uma oferta em prol desse negócio que você vai ver as coisas mudarem, literalmente. Estou falando para você. Faça esse voto, faça essa prova para você ver o que vai acontecer. Eu estou falando para você porque eu vejo muitas pessoas fazendo isso e são desbloqueadas, literalmente. São desbloqueadas, literalmente.
E quando o medo tem o poder retirado de sobre a sua vida, as coisas passam a ser diferentes, porque agora ele já não vai dominar mais sobre você, ele já não vai mais dominar sobre a sua vida, ele já não vai dominar mais sobre as suas atitudes, ele já não terá mais o poder de determinar quem você é. O medo precisa ir embora e você precisa entender que o que bloqueia os milagres, o que bloqueia uma transformação, uma restauração, uma implantação, o que determina que você não consiga viver o que Deus tem para você é justamente o medo prendendo sua vida. Deus, ele literalmente quer que você seja livre do espírito de medo para que você venha usufruir nessa terra de tudo que Deus deu a você, de tudo que ele prometeu a você, estão guardados nas dimensões espirituais. Tome posse das promessas de Deus nessa tarde, em nome do Senhor Jesus, e passe a viver coisas grandes e poderosas em Deus. O Espírito Santo de Deus está falando no seu coração, é por isso que você está sentindo esse queimar dentro do seu peito. O Espírito Santo está falando contigo que chegou o tempo, que chegou a hora de viver algo novo, de viver algo incrível, de viver algo poderoso. O Espírito Santo está lançando sobre você um novo tempo. O Espírito Santo está lançando sobre você uma nova oportunidade de viver, de agarrar, de tomar posse, de ser restaurado para viver aquilo que Deus tem para você, em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Tome posse das promessas de Deus. Tome posse daquilo que Ele tem para você, para que você possa viver as promessas dele com muito carinho, em nome de Jesus. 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 O medo precisa ir embora para que você seja livre. O medo precisa ir embora para que você seja livre. O medo precisa ir embora para que você possa ser livre. Imagine você mergulhar, e quando você mergulha, o único desejo que você tem não é o medo de se afogar. O único desejo que você tem é de chegar no mais profundo, onde está todo o tesouro esperando por você. Imagine você nessa oportunidade de mergulhar, e ao mergulhar, o medo que você vai sentir não é de tentar sair. O medo, o desejo que você vai sentir não é de sair por causa do medo. O desejo que você vai ter é de ir para águas mais profundas, encontrar Jesus, abraçar Jesus e ter a sua vida transformada por Ele ali, naquele exato momento. Não existe nada mais poderoso. Não existe nada mais real, não existe nada mais incrível do que você poder usufruir de tudo isso na sua vida. Do que você poder usufruir de tudo isso na sua vida. Literalmente, o medo precisa ir embora. E eu quero ler para você o que está em 1 João, capítulo de número 4, 1 João, capítulo de número 4, versículo de número 18. 1 João, capítulo de número 4, versículo de número 18. Livro de 1 João, capítulo de número 4, versículo de número 18, diz assim: No amor não existe medo, antes o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento. Logo, aquele que teme não é aperfeiçoado no amor. Nós amamos porque ele nos amou primeiro. Se alguém disser amo a Deus e odia o seu irmão, é mentiroso, pois aquele que não ama seu irmão, a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. O verdadeiro amor lança fora o medo. O medo que você tem de viver coisas grandes e poderosas, o medo que você tem de poder não é mergulhar para encontrar Jesus. Entende? E você precisa entender, o medo precisa ir embora para que eu mergulhe, cada vez mais eu mergulhe. E eu quero lançar sobre a sua vida nessa tarde: você tem potencial para ir mais longe em Deus. Você tem potencial, a sua casa vai sair. A construção da sua casa vai ser finalizada sim. Você vai morar no que é seu sim, porque você vai aprender a governar, você vai aprender a tomar posse, você vai aprender a dominar literalmente sobre aquilo que Deus criou com tanto carinho para você. Eu sei que o seu coração vive preocupado porque você mora de favor, porque você paga aluguel e você fica pensando: Deus, o que que eu vou fazer? Será que as coisas nunca vão dar certo para mim? Vai, sabe por quê? Porque no momento em que o medo vai embora, você literalmente já não é mais dominado e envolvido por ele. No momento em que o medo vai embora, você apenas dedica-se a ouvir o que Deus está falando. E se ele disser assim: filho, anda, vai, faz, você anda. Por quê? Porque você confia naquele que te chamou.
Porque você confia naquele que tem te capacitado, porque você confia naquele que literalmente tem chamado você para viver coisas grandes. Jeová de Siqunu, Jeová Jiré, eu tomo posse literalmente do Deus da minha salvação, que tem poder de transformar a minha vida. Literalmente. Literalmente. Eu preciso abraçar esse Deus tão lindo, tão maravilhoso, tão precioso em tudo que ele faz. Eu preciso abraçá-lo com tanto amor, em olhar e dizer assim: o Senhor é o Deus da minha vida, em ti não há medo, em ti não há desânimo, em ti não há nada que possa me paralisar, porque eu te amo. Eu quero lançar uma palavra sobre a sua vida agora, em nome do Senhor Jesus. Eu quero declarar para você que está desejando tomar uma decisão de começar algo, em nome do Senhor Jesus. 2022 será o ano em que você vai se desprender de tudo que paralisa a sua vida e vai tomar posse da sua empresa, vai tomar posse do seu negócio, vai tomar posse da sua mega loja, vai tomar posse do seu ambiente em que Deus vai entregar a você para que você possa dominar, literalmente, em nome do Senhor Jesus. Quem toma posse nessa tarde? Nome de Jesus. Você vai aprender a governar. Você vai aprender através da empresa a ganhar almas para Jesus. A ver pessoas trabalhando com você que vão dizer assim: eu não sei por quê, mas tem algo aqui nessa empresa que me faz desejar estar aqui e me doar por ela. Só que você vai ter um princípio: nunca deixe as pessoas presas a você na sua empresa. Ensine elas a voarem, ensine elas a andarem. Sabe por quê? Porque esse é o princípio de governança. Quem governa, libera. Quem não sabe governar e vive com espírito de liderança aprende, entende? É por isso que o seu patrão nunca olhou para você e disse: você é o melhor. Na empresa você é o melhor. E você não tem espaço para estar mais aqui. Você precisa voar. Vai. É o contrário. Se você chegar e dizer assim: eu vou sair, ele vai olhar e vai dizer: não, lá fora está tudo difícil, não faça isso. É porque ele quer você preso. Ele quer que você se torne preso. Como eu posso viver uma vida de prisão, sendo que a Bíblia diz em Gálatas que Cristo nos chamou para liberdade? Oh, aleluia! Ele me chamou para liberdade. Se ele me chamou para ser livre, eu não posso estar vivendo uma vida de prisão espiritual, financeira, emocional. Eu preciso viver uma vida de liberdade em nome de Jesus. Em nome de Jesus, o Filho de Deus. Em nome de Jesus, o Filho de Deus. Em nome de Jesus, o Filho de Deus. Tome posse em nome de Jesus. Esse ano de 2022 vai ser o ano de mudança para a sua vida. Esse ano de 2022 vai ser o ano de implantar, de governar em nome do Senhor Jesus. Esse ano de 2022 será um ano diferente para a sua vida, em nome de Jesus. Tome posse sobre você nessa tarde, em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Ah, Espírito Santo, eu te dou louvor, Jesus. Eu te dou louvor. Eu te dou louvor. Eu te dou louvor, eu te dou louvor, em nome do Senhor Jesus. Eu te dou louvor em nome do Senhor Jesus. Eu te dou louvor em nome do Senhor Jesus. E quando você reconhecer, guarde dentro do seu coração isso. Quando você for livre do medo, você vai reconhecer que quando você aprender a governar, você tiver a sua empresa, você tiver o seu próprio negócio, aí você vai parar e vai dizer: agora eu vou ter tudo que eu preciso. Não. Agora você vai ser um canal de Deus para abençoar vidas. Sabe por quê? Porque o Deus da minha e da sua salvação, sustentou a minha vida e a sua vida sempre, até nós sermos desbloqueados para aprendermos a governar e daí em diante começar a ser um canal de bênção para vidas. Pessoas que trabalharão com você serão transformadas, pessoas que trabalharão para você serão mudadas, serão impactadas por Deus, serão abençoadas. Você sabe por quê? Se todos descobrissem esse propósito, literalmente a vida mudava. Quando você semeia, quando você oferta, ou quando você faz algum tipo de esmola, eu vou usar essa expressão, mas é quando você faz algum tipo de bem para as pessoas, literalmente você está gerando sobre o lugar, sobre a loja, sobre a empresa, testemunho espiritual.
Talvez por isso que você, quando vai ver a história de um mega empresário que tem uma multinacional, você vai ver que eles fazem milhões em doações, mesmo que de forma inconsciente, mas eles sabem que dali eles estão agregando, literalmente, testemunho e favor sobre a vida deles, sobre a empresa deles. É tempo de nós começarmos a abrir a nossa mente e entendermos. Deus não vai me levar a uma estatura, uma postura numa empresa aonde ele vai me dar para que eu possa agora não falar mais com pessoas, para que agora eu venha ter uma atitude de não ter mais contato com ninguém. Pelo contrário, ele vai colocar você lá para que você continue nessa mesma humildade, tendo esse mesmo coração e simplesmente agora fazendo o que hoje, ei Jesus, sei. Você tem desejo de ajudar muitas pessoas e você faz dentro do limite, verdade ou mentira? Você faz dentro do limite, você vai e ajuda dentro do que você pode, mas você gostaria demais para ajudar mais. Então se prepare para ter mais, fazendo mais. É assim que funciona. Esse desejo que dá dentro do seu coração, ele vai ser liberado, literalmente, em nome do Senhor Jesus. Literalmente, em nome do Senhor Jesus. Quanto mais você libera, mais você recebe. Quanto mais você libera, mais você recebe. Mais você recebe. E eu vejo muitas pessoas aqui, gente. Meu Deus do céu. Eu vejo muitas pessoas aqui. Muitas mesmo. Muitas pessoas aqui. Que têm as mãos cheias de ouro. Potencial incrível. Potencial incrível, mas o medo está impedindo você de governar. O medo está impedindo você de viver. O medo está impedindo você de começar. Eu vejo, meu Deus do céu, Deus me mostra a quantidade de pessoas aqui que carregam uma unção de prosperidade muito forte. As mãos brilham, brilham. Tudo que toca começa a dar certo. Sim ou não? Só que aí você é paralisada pelo medo. E esse medo vai embora hoje, em nome do Senhor Jesus. Hoje esse medo vai embora, em nome do Senhor Jesus. Porque o verdadeiro amor lança fora o medo. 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 Literalmente. O verdadeiro amor lança fora o medo. Literalmente, o verdadeiro amor lança fora o medo. Amém ou não amém? Amém ou não amém? Eu te dou louvor, Jesus. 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 Eu te dou louvor. Espírito Santo. Espírito Santo. Espírito Santo. Espírito Santo, eu te amo, eu te amo, eu te amo, eu te amo. Vamos orar nessa tarde para que o medo vá embora. E o medo vá embora com muita força. O medo vá embora com muita força. Você não mais vai ser dominada e dominado pelo medo. Você não vai mais ser dominado por esse principado que tem tentado paralisar a sua família, a sua vida. Quem nasceu para governar, quem nasceu para literalmente ser na terra um canal de Deus, precisa viver tudo isso e você nasceu para isso. Não deixe Satanás mentir para você, te enganar e te roubar. Não deixe. Se coloque, mulher, levanta o seu rosto agora em nome do Senhor Jesus e olhe para aquilo que Ele te chamou para viver. Literalmente. Vamos. O que tem de guerreiras aqui conosco agora, Jesus? O que tem de guerreiras aqui conosco agora? Mulheres incríveis, com potencial incrível aqui. Só que você só precisa de um despertar para você viver tudo que Deus te chamou. E isso está muito próximo de acontecer e vai acontecer em alguns minutos. De hoje em diante, sua vida nunca mais será a mesma. De hoje em diante, sua vida nunca mais será a mesma. De hoje em diante, sua vida nunca mais será a mesma. De hoje em diante, sua vida nunca mais será a mesma.
Você vai usufruir das promessas de Deus. Você vai usufruir das promessas de papai. Você vai usufruir das promessas do teu Criador. Em nome do Senhor Jesus. Você vai usufruir em um nome precioso e bendito do Senhor Jesus. Em um nome precioso e bendito do Senhor Jesus. Você vai usufruir de coisas poderosas. Poderosas. Em nome do Senhor Jesus, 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 em nome do Senhor Jesus. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Aleluia. Eu quero orar com você. Eu quero orar nesse exato momento com você. Eu quero orar para que a gente possa viver coisas grandes, incríveis, coisas poderosas, em nome do Senhor Jesus. Amém? Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Quinta-feira nós vamos ter treinamento novamente, tá? Quinta-feira nós vamos ter treinamento novamente. Nós vamos fazer alternado por causa das agendas. Sexta-feira nós vamos estar em Atibaia, São Paulo. Então, sexta-feira não vamos ter treinamento. Nós vamos ter na quinta-feira. Hoje, terça, quarta, não. Na quinta, sim. Nós vamos ter treinamento. Em nome de Jesus. Amém? Vamos lá. Para você que quer participar do nosso grupo do WhatsApp, do Telegram, aqui na descrição do vídeo tem dois links: um link para o WhatsApp, um link para o grupo do WhatsApp e o grupo do Telegram para você fazer parte conosco e estar por dentro de todas as novidades. Tá bom? Se inscreva no nosso canal, não esqueça de se inscrever e para você ficar por dentro de tudo em nome de Jesus, tá? Vamos orar para que cada vez mais nós venhamos tomar posse daquilo que Deus liberou sobre a nossa vida nessa tarde que foi muito forte em nome do Senhor Jesus. Feche os seus olhos, segure na mão do seu esposo, ele que está aí, segure na mão do seu filho, segure na mão da sua esposa, literalmente segure na mão dos seus agora. Coloque-se, ah, eu estou só em casa. Coloque as mãos sobre a parede, coloque as mãos sobre o móvel, coloque as mãos sobre aquilo que você deseja que venha romper nesse ano e você vai ver que Deus vai fazer romper em nome do Senhor Jesus. Amém? Então, literalmente, esse momento será um momento profético aonde Deus vai fazer coisas incríveis. Pastor, eu quero abrir um negócio de moda. Então, conecte seu espírito agora com a loja já aberta, funcionando e deixe as coisas fluírem em nome do Senhor Jesus nesse momento da oração, tá bom? Eu quero que você se conecte para que você venha viver algo incrível da parte de Deus nessa tarde, em nome do Senhor Jesus. Você nunca mais vai ser o mesmo, em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus, nunca mais, nunca mais. Feche seus olhos, feche seus olhinhos. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu oro agora com esta pessoa, meu Deus. Essa pessoa que nasceu para governar, esta pessoa que nasceu para tomar posse, essa pessoa que nasceu para viver, essa pessoa que nasceu, meu Deus, para literalmente ter acesso a coisas incríveis e poderosas em nome do Senhor Jesus. Eu quero declarar um novo tempo, eu quero declarar, meu Deus, sobre a vida dela, um despertar, um rompimento em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, receba sobre a sua vida um despertar nessa tarde. Medo eu declaro sobre ti, principado maldito. Larga a vida dessa pessoa, larga o casamento, larga a vida, meu Deus, financeira dela, em nome do Senhor Jesus e ministerial. Essa pessoa que busca colocar em prática, viver e não consegue, eu declaro agora, em nome do Senhor Jesus, que vai embora todo medo, que todo medo vai embora, em nome do Senhor Jesus, que essa pessoa seja livre, que essa pessoa seja liberta agora e ela venha tomar posse, meu Deus, das tuas promessas. Papai, eu te peço, em nome do Senhor Jesus, querido Espírito Santo,
cura essa pessoa que está com dor, essa pessoa que está enferma agora, numa rede, numa cama, num hospital, numa UTI, em nome do Senhor Jesus, eu declaro, volte ao original corpo, em nome de Jesus. Eu quero orar, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, pela vida da Lídia, que está com chikungunya. Eu declaro que essa doença maldita vá embora e caia por terra, em nome do Senhor Jesus. Eu quero declarar sobre a vida desta pessoa agora, restauração, o corpo volte ao original agora, em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. É o que eu declaro sobre o corpo da Lídia, em nome do Senhor Jesus. Eu quero declarar sobre todas as pessoas, literalmente, que haja restauração, transformação, milagre e que essa pessoa venha viver um novo tempo sobre a sua vida. Querido Espírito Santo, toca sobre a vida dela agora, toca sobre a vida dele agora, em nome do Senhor Jesus, e vem restaurar, vem transformar. Vem tocar sobre ela, vem tocar sobre ele, para que ele possa viver e usufruir do melhor dessa terra, em nome do Senhor Jesus. Medo, vai embora agora. Você que está sentindo ânsia de vômito, em nome do Senhor Jesus, deixa, porque isso é libertação sobre a sua vida. Você que está sentindo vontade de gritar, grite, coloque para fora o que está prendendo sua vida agora, em nome do Senhor Jesus. Você que agora está sentindo como um formigamento sobre o seu corpo, não se preocupe. A unção do Espírito de Deus está tocando sobre você e restaurando seu corpo, em nome do Senhor Jesus. Eu declaro agora que todo problema de infecção urinária, Jesus está falando com pessoas. Deus está liberando cura sobre duas pessoas que estão com problema de infecção urinária, em nome do Senhor Jesus. Seja restaurada agora, em nome de Jesus. Seja restaurada agora, em nome do Senhor Jesus. Dores de cabeça, cefaleia, problema de sinusite, problema de gastrite. Eu declaro agora, em nome do Senhor Jesus, que todo mal caia por terra e que haja restauração, que haja transformação, que haja milagre, que haja um despertar sobre a vida dessa pessoa agora, em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Receba sobre a sua vida o milagre. Receba sobre a sua vida a libertação. Receba sobre a sua vida a restauração. Receba sobre a sua vida algo novo agora. Em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Espírito Santo, toca sobre essa pessoa agora. Toca sobre o casamento dela. Restaura a sua família. Restaura a sua vida agora, em nome do Senhor Jesus. E que ela venha viver um novo tempo. Que ela venha viver uma nova história e que a vida dela nunca mais seja a mesma, em um nome precioso e bendito do Senhor Jesus, o Filho de Deus. Quem crer, toma posse, diga amém. Comente amém. Eu recebo em nome de Jesus. Amém? Para você que sentiu algo também, comente. Para você que sentiu sobre o seu corpo alguma coisa, eu quero que você coloque nos comentários o que você sentiu, tá? Em um nome precioso e bendito do Senhor Jesus. Testemunhe o que Deus fez nessa tarde com você, porque foi muito preciosa a manifestação de Deus, a manifestação do Espírito Santo, tá? Para a glória de Deus, para a glória de Deus, para a glória de Deus. Amém? Então vamos lá. Deixa eu dar alguns avisos para você enquanto você comenta. Se prepare em nome do Senhor Jesus. Se prepare em nome do Senhor Jesus. Nós estaremos agora, dia 28, 29 e 30, agora já de janeiro, em Atibaia, São Paulo, sexta, sábado e domingo, Atibaia, São Paulo, numa cruzada que vai ser muito preciosa. No dia 25, 26 e 27, tá? Nós vamos estar em Tocantins, vamos estar na cidade de Tocantinópolis, em Tocantins. No dia 17, 18. Dia 18, 19 e 20 de março, nós vamos estar em Macapá. Para você que é dessa região, nós vamos estar em Macapá, tá? Em nome do Senhor Jesus. Cadê a irmã? Cadê a irmã? Deixa eu ver, Jesus. Deixa eu ver se eu acho o nome dela aqui, que eu esqueci agora, Deus. Deise. Irmã Deise, dia 9 e 10 de abril, congresso de jovens em. Não vou me lembrar agora o nome, tá? É o Congresso de Jovens em Blumenau, tá bom? Vamos estar aqui num Congresso de Jovens ministrando aqui em Blumenau. Depois a gente vai liberar direitinho o endereço tudinho, tá? Em nome do Senhor Jesus. E vamos estar em Belém. Em Belém do Pará, nós vamos estar também do dia 2 de março, mais ou menos, nós vamos estar
Até o dia 16, por aí, nós vamos estar em Belém do Pará, em várias cidades de Belém do Pará, tá bom? É, meu mano, é verdade. Dia 3 de fevereiro você faz aniversário. Não posso esquecer. Em nome de Jesus. Povo lindo, nós amamos você. Quinta-feira, já deixe marcado no seu relógio com muito carinho aí, já deixe agendado, tá? Que na quinta-feira nós vamos estar juntos aqui a partir das 14 horas num treinamento poderoso em nome do Senhor Jesus, numa tarde muito poderosa. Em nome do Senhor Jesus, o Filho de Deus, tá? Já deixo tudo organizado aí. E aí, logo, logo, irmã Deise, a partir, como o caso das agendas, até em abril tá tudo fechado as agendas, gente. A gente ainda não conseguiu colocar em prática o que nós temos para colocar em prática aqui no CT, para começar a se reunir no CT. Quando vem para o Rio, a gente tem pedido de agenda, dois pedidos de agenda para o Rio de Janeiro a partir de abril, tá? Então é bem provável que em abril nós estejamos no Rio de Janeiro, tá bom? Em nome do Senhor Jesus, Deus sabe. Ó, minha preciosa e linda esposa colocou aí. Estamos postando as agendas no Instagram, gente. Ah, vou fazer um desafio para você. Corre lá no seu Instagram agora, nos stories do seu Instagram, tá bem aqui o nosso Instagram, ó. Bata um print da live agora, em nome do Senhor Jesus. Eu quero que você bata um print da live e corra lá no seu Instagram. E simplesmente você bata um print e nos marque. E aí, quando você marcar, nós vamos repostar. Se ainda não nos segue, segue aí, tá? Que aí a gente. Opa, aqui. Que aí nós vamos colocar as agendas, nós estamos colocando lá no Instagram. Tá bom? Todo mundo entendeu? Então, bata um print agora da live, coloque lá no seu Instagram, nos marque, que nós vamos repostar. Em um nome precioso e bendito do Senhor Jesus. Quinta-feira estamos de volta. Para você que não faz parte dos nossos grupos, aqui na descrição da live, do vídeo, tem dois links. Um link do grupo do Telegram e outro link do grupo do WhatsApp para você estar junto conosco. E aí a gente coloca lá novidades, coloca lá dia de reunião, colocamos lá também as agendas, tá? Então, para você que ainda não faz parte e deseja fazer parte, é só correr aí que os links estão aí, tá bom? Eu acho que é isso, gente. Eu acho que esses eram os avisos que nós precisaríamos dar para você. Então, não se esqueça de qualquer dúvida nos enviar lá, tá bom? Dário não. Cadê? Diário a bordo. Quando vem no Maranhão? Ó, a cidade de Tocantinópolis fica muito perto do Maranhão. Fica a 100 km de Imperatriz. Nós estávamos pensando em fazer um treinamento em Imperatriz, em março, lá no iníciozinho de março, no dia 2 ou dia 3, e fazer um treinamento. Ontem nós estávamos conversando, eu e o Gagi, a respeito disso. Mas vamos ver o que Deus vai direcionar para fazermos, tá bom? Se for da vontade dele, nós vamos nos reunir no auditório Imperatriz no Maranhão. Se não, a gente vai ter uma oportunidade para estar aí sim, em nome do Senhor Jesus. Gente, Deus abençoe. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Assiste o material, tem muito material aí para abençoar a sua vida. Compartilhe com alguém. Convide um amigo para quinta-feira estar junto conosco às 14 horas. E tenha certeza que vai ser poderoso e muito precioso, em nome do Senhor Jesus. Um grande beijo, fiquem todos na paz. Deus abençoe a sua vida, o seu ministério, a sua família. E não se esqueça, você nasceu para governar. Para finalizar, escreva nos comentários: eu nasci para governar. Em nome do Senhor Jesus. Não esqueça de quem você é em Deus, porque afinal de contas, o seu potencial, o seu propósito é muito maior do que você imagina. Em nome do Senhor Jesus, tá bom? Deus abençoe a todos com muito carinho. Nós somos gratos a Deus pela sua vida e por você estar junto conosco. Gente, tchau, tchau. Fiquem.